Olá! Como está aqui? Ah, se chique Armando. Como assim? Alicia. Ah. Qual que está? Na Copacabana. Na Nova York que está tatuado. Na Yah é estudante. Como assim? Na Yah. Na Yah, acá na Irana. Ah, boliviano? Boliviano. Ah. Qual camarim está? Na Yah, Kimsa Maranhão. Ah, na Yah, Patunka Kimsa Kalku Maranhão. Wawanita Tihumahan. Hani Wawaniti. Como assim? Na Yah, Pawawanita. Kustan zina. Kunan ira nakta. Ah, nayak yo teacheri ingles kumaski. Nayak pasagi nak algiri. Ah, asa nga pal. War minitat kumaki. Ah, hani. Ah, nayak. Haniu. Haniu. War miniti. Kumaski? Nayak chachanit. Casado. Ah, casado, está chamando. Serhawa. Kaukiru. Cusco será? Será? É o meu por cama. Ah, olha aqui. Yeah.